Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Deus, santificais a vossa Igreja inteira em todos os povos e nações. Derramai por toda a extensão do mundo os dons do Espírito Santo e realizai agora, no coração dos fiéis, as maravilhas que operastes no início da pregação do Evangelho. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: quando orardes, não usem muitas palavras como fazem os pagãos. Eles pensam que serão ouvidos por força das muitas palavras. Não sejais como eles, pois vosso Pai sabe do que precisais muito antes que vós o peçais. Vós deveis rezar assim: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje. Perdoa as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. De fato, se vós perdoardes aos homens as faltas que eles cometem, vosso Pai que está nos céus também vos perdoará. Mas, se vós não perdoardes aos homens, vosso Pai também não perdoará as faltas que vós cometestes. Palavra da Salvação. Muito mais do que nosso Criador, Deus é o nosso Pai. Por isso, não precisamos usar de muitas palavras para que Ele nos atenda em nossas necessidades. Por isso, Jesus nos orienta a que, quando formos conversar com Deus, sejamos objetivos nas nossas súplicas e não desejemos que, por força das nossas muitas palavras, a nossa vontade aconteça. O Pai Nosso é a oração perfeita e mais completa. Cada parte do Pai Nosso expressa uma necessidade do nosso ser. É a oração que, objetivamente, nos leva a reconhecer que Deus é Pai e que seu nome é Santo, nos motiva a louvá-lo e ter compromisso com a sua vontade, implorando pelas nossas necessidades do dia a dia, mas, principalmente, pedindo o perdão para as nossas faltas com a garantia de que também nós perdoemos os nossos irmãos e irmãs. Jesus nos convida a pedir o pão para prover as nossas carências a cada dia da nossa vida, o pão que alimenta o nosso corpo, mas também o pão que nutre a nossa alma, o pão da palavra, o pão da Eucaristia, o pão da oração, que nos fortalecem e nos exercitam a fim de que possamos receber e oferecer o pão do perdão. Perdão de Deus para nós é o nosso perdão aos homens, nossos irmãos, pois somos filhos do mesmo Pai. E para fechar o cerco, Jesus nos ensina a pedir pela nossa maior necessidade em todos os dias: não cair em tentação do pecado e nos livrar do mal, que é o demônio, inimigo de Deus. Assim fazendo, a nossa oração tornar-se-á um eco da oração que Jesus também fez a Deus Pai, dando-nos motivação para que possamos vivenciá-la no dia a dia da nossa vida. Oremos. Senhor Jesus, ensina-nos a rezar
conforme os critérios que aqui nos apresentas. Somos convidados a evitar excesso de palavras, pois o Pai Celeste conhece nossas necessidades. Em seguida, nos presenteias com a oração do Pai Nosso, modelo de toda oração cristã, e reforças a importância do perdão. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ajude-nos a evangelizar. Se inscrevam em nosso canal, ativem o sininho, dê o joinha em nossos vídeos e compartilhem a palavra de Deus.